iniciando o carnaval com o pé direito. Tá aí, ficou não, tá aí. Vem aqui, querido. Vem aqui. Já tá grossinho já. Olha aí embaixo no chão. Quase meio metro de diâmetro. Incrível, em 3 anos. São 3 anos. 3 anos, 16, 17, 18. É. É? Foi em que ano? 17, né? 16 eu fiz 17. Foi... Tava grávida quando a Manu tava com a história de mudas. Então. E foi quando ela te conheceu. Então foi em 16, né? Por aí, foi 3 anos, eu tenho anotado, notei. Ele vai me pediu. Já vai fazer 4 anos, né? Vai fazer no fim do ano. Acho que é em agosto, se não me engano, é setembro por aí. É show, né? Tem uma agenda aí que tá anotada essa história. Olha que árvore, obrigada. Vai ficar linda, igual aquelas da África, né? É, exatamente. A minha tá bem menor que isso aí. A minha tá uma brincadeira. E com as cinzas do dom, vai criar uma força medonha.